Pra terminar, galera, não se esqueçam que o nosso sorteio da K-Drop já está no ar. Vamos pegar uma skinzinha de 200 para ser o nosso principal aqui. Para skin de 200, a gente pode até separar, né? Será que a gente pegou uma faca já aqui de 112? Eu lembro que a gente já pegou uma faca, velho. Exclamação que drop exclamação sorteio. Não vacila, velho. Tem muita coisa legal no sorteio e é uma plataforma nova, então pouca gente vai entrar, tá? Exclamação K-Drop Dá uma exclamação K-Drop exclamação sorteio aí, olha por favor Só pra ficar salvo pra galera Ai, quase véio. Tá, uma K de 60 dólares Deixa eu ver o que que vem aqui Mais uma K de 60 dólares Essa eu vou vender Isso, galera Não vacila, mano Hum, que merda, cara eu tô brincando muito nessas caixas caras, velho. Só porque eu tô com uma luva de 300 dólares e uma faca de 300 dólares, eu tô achando que vai vir 100. Tá, essa cá. Última tentativa, velho. Última tentativa. Eu nunca tirei uma skin de 638 dólares, velho. Caraca, eu tenho uma skin de 3 mil reais, velho. Que maluquice, cara. 683 ainda. 3.500, velho. Nossa, cara, eu não sei nem o que fazer agora. Meu amigo Charlie Brown, velho. Olá, lá, com essa daqui eu vou tentar pegar uma É 60, ó, não, mas essa WP é legal, né? Então a WP custa Meu Deus, cara 53, fica faltando 147 Vamos tentar, aqui eu vou perder pra caramba Mas vamos tentar pegar um 147 ó, uma, essa esse kit fica legal, hein? Essa WP, essa faca o Kit vermelhão Nossa, eu podia ganhar de prima, né? Mas é claro que eu não vou, né? Óbvio que não já ganhei muito, é óbvio. Só não sei se hoje, né? Deu bom, velho. Que beleza, cara. Que dia bom hoje na K-Drop, hein? Nossa, cara. Eu não sei se essa fisquinha aqui, eu vou deixar ela aqui, porque eu vou coletar então essa faca. Vou coletar também a AWP. E a gente tem o nosso prêmio de primeiro lugar, tá, galera? Prêmio de primeiro lugar, então. Vai estar tá feito aqui. Vai ser faca mais a WP. Só vou esperar eles chegarem. Não vacila, não esquece de se inscrever, tá, galera? Nossa, já chegou a faca. Basta depositar qualquer valor. Tá valendo quanto a faca? 740. Então, 740. a WP tem que estar tá valendo pelo menos 260, hein? Tá aí a WP, então. Também você vai ter esse kit aí. De faca mais a WP Fogo Selvagem. E claro que você pode vender isso aqui, né? Tô só falando, mas você não precisa ficar. 291, beleza. Passamos aí os milão, né? Então 291 de novo. A gente passa os mil reais do primeiro prêmio. Vamos lá, hein, galerinha? Aproveitar esse intervalo rapidão para lembrar quem ainda não está ligado. Estamos chegando ao momento do nosso sorteio, tá? É no comecinho da semana que vem. O sorteio de mais de 3 mil reais em skins. Para você participar, basta você depositar qualquer valor. Você tem direito a um ticket para participar e basta você depositar qualquer valor com o cupom APOCA, tá, galera? Depositou com o cupom APOCA, usa o código promocional e você vai receber 50 centavos de dólar de bônus e mais 5% do valor do seu depósito. Beleza? Vamos lá então. Depositou com código a pouco. A primeira coisa que você vai fazer, você vai ter seu dinheiro para jogar, mas a primeira coisa que você vai fazer é lembrar dessas dicas. Você tem dois sorteios gratuitos rolando na K-Drop sempre. São sorteios diários gratuitos. Basta clicar se inscrever e já era, tá? Já está já tá inscrito, já está concorrendo. Você tem tarefas para ganhar ouro, tá? E com essas tarefas para ganhar ouro. Juntando ouro, você consegue, clicando no ouro que você tem, você consegue trocar por skins, tá? Você pode abrir, cara, hoje inclusive a gente pode abrir uma de 19, 200 hein? E você pode abrir a sua caixa diária, tá? Não se esqueçam da sua caixa diária, sempre caixa diária gratuita. A minha eu não vou conseguir porque eu abri ontem à noite. Não se esqueçam desses pequenos detalhes. A primeira coisa que você vai fazer na K-Drop é isso, porque você já vai concorrer e já vai juntar alguma skinzinha, algum ouro e dinheirinho ali. Para você tá, segunda coisa até o dia 5 de setembro você tem que vir aqui na Live, digitar a exclamação sorteio e preencher aí é o cupom de ativação. Tá, qualquer dúvida no exclamação que drop também tem aí, mas de verdade, galera. Claro que é um pouquinho trabalhoso, mas não é nada. Né? Obviamente que a gente faz isso para priorizar quem depositou, né? Quem depositou o valor. É, ter a chance de ganhar, afinal, são skins importantes. Só para você lembrar um pouquinho aqui as skins, ó, são cinco USPs de R$ 164,00. O terceiro prêmio é uma luva de 495. O segundo prêmio, uma Glock de 151, mais uma AK de 604 E o primeiro prêmio que passa dos R$ 1.000,00, é uma, um Canivete de 740. Mais uma WP de 291. Isso preço óbvio de quando a gente retirou, tá, galera? Então, está marcado dia 5, mas vai ser no, no máximo até o dia 7. Vamos abrir uma caixinha de 19K aqui. Outra dica que eu vou dar é importante. Cê, além de você poder vender e transformar em dinheiro real, se você quer só ter na Steam, te traz uma grana ali na Steam. Não vacila, velho. Esse rolê do, do ouro, você vai juntando bastante ouro, velho. Vai pegando código nas redes sociais da K Drop, vai ficando esperto com isso, tá, galera? Porque junta bastante ouro, velho. Mano, mesmo que demore 4, 5 meses, junta bastante ouro e abre uma caixa de ouro valiosa. Ó, essa caixa de ouro que a gente vai abrir, muito hip se vier 2 dólares. Mas mesmo assim, 2 dólares é 10 reais, né? Mas muito hip. 2 dólares é tipo ripamo total, tá ligado? Vamos lá, vamos abrir 10 dólares Tá? Então a gente juntou um pouco 19 mil, demora para juntar, viu? Mas assim Ganhamos 50 reais Não é muito bom, tá galera? Mas mano, tu ganhou uma skin de 50 reais, né? Sem gastar nada, só com ouro Né? Então, tipo, é muito de boa. E lembrando, eu, a dica que eu dou é você juntar bastante ouro. Porque você. Cara, a gente tirou, vamos ver, tem de 2 dólares, 2 dólares, 7 dólares, 10 dólares, 6. Cara, dava pra ter ido melhor, né? Dá pra colocar uma média aí em 20 dólares essa caixa, com algumas chances de vir uma faca, mas a chance de vir a faca é muito baixa, né? Uma média de 20 dólares, a gente tirou 10. Não tá tão bom, mas também não tá ruim. Você ganhou 50. Só juntando o ouro, velho. Então, cara, é isso é a dica que eu dou, é importante, velho. Então, velho, vai fazendo as tarefas. Sempre olha as tarefas. Porque, ó, aqui tu vai tirar uma skin de 15 centavos. Sabe? Tipo, não sei se vale. Vai deixando aí, vai juntando o seu ouro. Eu costumo falar pra galera, o 19 mil demora uma, uma cotinha, né? Então, se você não usa bônus, não usa depósito, eu costumo falar pra galera que eu gosto de tentar chegar até o. 4, 9, até 2,600. O 2,600 já é legal, tá? O 2,600 já é legal. O 2,600 você já tira uns 15 reais, 20 reais, já dá de boa. Mas faça o seu meta, faça o que você achar melhor, tá? Inclusive eu preciso eu me ligar no meu meta porque eu tô cheio de, de, de skin valiosa aqui, velho. Eu tirei uma luva de 673. Ontem tava 683, velho. Essa aqui foi inacreditável, velho. Pra finalizar o AD, tá galera? Um contratinho com as skins que a gente não vai usar. Beleza, velho. Beleza, uma galharzinha de quarentão. Eu vou ver se eu uso ela pra alguma coisa. Beleza, velho. Vamos que vamos, hein?